O que os adolescentes mais fazem na internet? Sim, eu uso a internet só basicamente para entrar em redes sociais e jogar. Eu uso mais para entrar em redes sociais e mandar e-mails. Eu uso para assistir vídeos, para entrar em redes sociais e fazer trabalho. Redes sociais, às vezes para estudar, que é muito pouco também. Ouvindo os jovens, duas pesquisadoras, uma da área de educação e outra da psicologia, investigaram o assunto e chegaram ao mesmo diagnóstico. Durante a pesquisa, eu percebi que o uso da internet, mais para diversão do que para busca de conhecimento, ele era praticamente generalizado entre os adolescentes. Eles usam o computador o tempo todo, sempre que eles podem, e o uso básico que eles fazem é para comunicação. Então, eles usam as redes sociais para trocar informações com os colegas. E quando seu amigo não está por perto para você falar com ele, você usa pela internet também. A gente, adolescente, a gente não vai ficar na frente da TV vendo jornal. É verdade. Saber o que acontece, a gente vai entrar na internet. Eu fico umas 3, 2 horas jogando online. Às vezes a gente perde a noção do tempo um pouco. Eu chego da escola na sexta-noite, pego o computador umas 8 horas, logo a meio-dia do outro dia para dormir. Viciante. Muito demais. Os adolescentes ficam fascinados, né? Fascinados pela possibilidade, de um lado, de ter um sentimento de pertença. Estou na internet, eu estou sendo reconhecido, eu existo, as pessoas me percebem porque eu posto, eu divulgo minhas coisas, eu jogo, tem a competição. E, de outro lado, tem a questão de exercitar suas fantasias, né? É o que eu chamo aí das fantasias virtuais. Você joga FPS e, tipo assim, você entra no personagem, fica tão ligado que às vezes até parece que você tá no cenário, entendeu? Você faz de tudo pra se defender, pra não morrer, pra não levar um tiro. Matou um. Dos meninos seriam fantasias mais ambiciosas, de poder, e das meninas seriam mais fantasias de amor, eróticas, né? Então, seria muita sorte nossa se tivesse um Zac Efron na nossa sala. Nossa! Zac Efron. O galã do High School Musical. Mas, e na hora dos estudos? Eu tento reunir o máximo de coisa que tem nos links todos e vejo o que é mais fácil. O que é mais fácil, talvez, o que é mais certo. Normalmente, eu só pego o resumo mesmo, o importante. Aí que mora o problema. O uso que eles fazem para estudo é muito instrumental. Ainda é o copiar e colar. É pegar uma informação pronta, né, e propagar essa informação na escola. Eles não têm um trabalho de reflexão, de escrita, de pensamento por meio da internet ou através desse saber que é divulgado, propalado na internet. Os adolescentes rebatem. Dizem que aprendem mais na internet. Faça um teste com seu filho, coloca ele para estudar na internet no livro, vê qual que ele aprende mais rápido. É verdade. Ele perde 2 horas lendo o livro, parece que foi uma eternidade, aí ele fica, às vezes, até 5 horas na internet e nem percebe. Ele está aprendendo sobre o conteúdo. E é mais fácil ele lembrar o que ele aprendeu na internet do que no livro. Pedimos então para eles mostrarem os truques para estudar na web. Tipo assim, eu vou no YouTube e procuro um vídeo de alguém que fez a prova parecida, ele explica como que é a prova, tudo, e no outro dia eu tô preparado. Principalmente em matemática. Ai, matemática. eu vejo bastante vídeo-aula no YouTube e é muito bom. É melhor do que você pegar um livro didático e ficar lendo, coisa que é muito chata. Vamos supor, diagramas e conjuntos. Conjuntos de diagramas de Venn. É como se eu tivesse um professor em casa. É muito bom. A hora que eu quisesse, entendeu? Eu poderia acessar o meu professor a hora que eu quisesse. É bem legal. Às vezes a gente pode até escutar o livro. Tipo, você coloca no YouTube e uma pessoa lendo. O teu amor com o tempo é tão guerreiro. E o que ele toma a ti eu apresentei. Aí depois eu faço o quê? Eu baixo o filme no download fácil. Assisto o filme do livro. E... acabou, tá tudo na cabeça.
Apesar de terem praticamente nascido conectados, os adolescentes nem sempre encontram os caminhos. Uma das coisas bem perigosas é esse mito dos nativos digitais, de que eles já sabem usar a tecnologia. Então, acho importante que a escola ensine os adolescentes, né, desde criança, a usar a tecnologia. Porque senão, o que, que acontece? Eles vão aprendendo o que os produtores de jogos, por exemplo, têm interesse, né? E aí eles ficam só nisso. Eles não aprendem a usar a tecnologia de outras formas. Juliana concorda que a escola tem um papel fundamental, mas precisa ser uma nova escola. Que demanda um tipo de projetos de escola diferentes do que a gente tem, de integrar os saberes, dos professores terem mais conhecimento sobre essas ferramentas. Então, precisaria mudar um projeto, formar uma nova escola, eu acho, para poder dar conta dessa sociedade que a gente vive, que é diferenciada, que nunca foi vista antes.